Vamos lá, a contagem do 10 que vem aí o evento da Clavavera 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Acabou na Mano, quantos trailers já começaram desse jeito, mano? Com Acabou na sazonal no mar. Ó, um o Monk luvando com os balões, o um Spurit comendo os bagulho ali. Eita! Eita! Ó, oh, família, o, o filtro do México, filtro do México, Break Bad! Já tem uma coisa aí que eu chutei no bagulho da concept dela Porque ele tá indo embora, não, paqueleto é do... Fim do espetáculo Aí as folhas Caramba Lá vai ela Eita Eu vi uma decoração ali, hein Ó Que isso, ela deixou o cabelo dela ali Como assim? Olha Ela vai mudar o visual, mano Caramba Ó, oh, tá se olhando no espelho. Tá num camarim. Caramba! Entrada secreta. Só avisando, eu vou falar demais. Se não quiser muita falatória, depois vejam o trailer original. Olha, ele ilha de osso. É! Ela vai mesmo, mano. Caiu. Ela vai encontrar o primo. A felicidade do Strácula. Ó oh, todo mundo vendo ela. Caramba! Tô encontrando meus parentes. Oh, o vendo tudo decoradinho. Olha que da hora, mano. Olha um som diferente. É o som dela na Lady de osso. Caraca, a Lady de osso decorada. Que top, mano. Que top. Tá, tá, tá. O som dela parece estar da hora aqui. Ela parece tocar muito mais do que da cabana sazonal. Da hora as decorações, mano. Olha esse esqueleto. Eu nem tenho as pedras, mano. Pô. Removi todas. Ó, o jupailhão vendo tudo de tipo, ponto cabeça. Acanhados nele de osso? Caramba! Isso é inesperado Isso é inesperado Isso eu não esperava Beach hereafter Batida do além Família, é isso aí É isso aí Vamos esperar para ver se tem cena pós crédito Mas é isso aí, mano O povo que queria que ela fosse pra ele osso Acertou Ela realmente veio Sem cena pós-créditos? Eu vou ficar Todo o final de treino, mano Porque teve umas vezes que eu perdi É isso aí Esse é o treino, família por enquanto nada de Clover rara, mano. Não não sabemos se vai ter ou não. Talvez tenha uma tela de carregamento nessa atualização, isso se for uma atualização mesmo. Então, é isso aí. Clover nem é Vou postar o um vídeo aqui para vocês o react